já foi autorizado. Vem o levantamento na segunda trave, subiu o toque de cabeça, a bola ficou viva, olha aí! Defendeu o Felipe! Uma defesa espetacular! A bola foi passando por todo mundo! E no cabeceio, queima-roupa! O Felipe conseguiu tocar na bola, escanteio! Mais uma oportunidade para o Globo! Autorizado, Felipe com a perna direita, vai caminhando, passos lentos, olhou, Felipe, partiu, bateu, gol do América! O goleiro artilheiro, o goleiro que faz acontecer. O goleiro que bota a bola pro fundo do gol, Felipe! Olhou, partiu, bateu! Acabou! O América é campeão Potiguar Sub-20 2023! Caiu agora mais pelo lado esquerdo com a saída do Jaetson. Meteu bola na área, teve o desvio. Felipe caiu e ficou com a bola. Já lançou mais à frente. Boa bola pro Fernando. Deixou correr. Será que chega? Será que chega? Chegou sim.
Olha o levantamento na primeira trave, o toque de cabeça, Felipe de novo! Kaique com a número 13. Fosse Luiz mandando essa bola na área. O goleiro do América foi nela, o Felipe já recuperou. Já lança essa bola, vem saindo com o Henrique, número 10. Do Rio Grande do Norte. Do Brasil. Manda essa bola na área, o Globo. Foi nas mãos do goleiro Felipe.